Qual é a política? Isolar a Amazônia. Tornar a Amazônia uma dispensa de recursos naturais para eles no futuro. E para impedir que o Brasil cresça mais do que vem crescendo. É internacional o esquema. O Wilke perguntava há pouco, por que só agora? Porque chegou aqui agora. O Brasil alimenta 1 bilhão e pouco de almas, de seres humanos. O Brasil importa 100% do potássio. Só Altazes supriria 25% da carne nacional. A quem interessa o Altazes produzir potássio? A ninguém, a não ser nós, brasileiros e amazônicos. O Canadá manda potássio para cá. A Alemanha, que joga dinheiro no fundo da Amazônia, abriu lá e está explorando o carvão natural, que é mais poluente do que tudo. A Noruega, que dá dinheiro para o fundo da Amazônia, vive do petróleo. E eles querem que nós não façamos nada. Essa política de tornar, de aniquilar os mestiços, tornar pardos e mestiços indígenas, faz parte dessa política. Não tinha mura quase aí em Altazes, eram pouquinhos muros que tinham. Eduardo sabe disso, o Eric sabe disso. Mas eles começaram lá atrás, né, a tirar ali, a oferecer, aí pega aquela família que era mestiço, já indígena, aqui nessa água. Aqui já tem 10 muras. Aí eles pegam mais mestiço ou pardo, transformam em indígena. Porque eles já sabiam há décadas o que tinha em Altazes. E quando eles então passariam a ação, e passaram a ação agora, quando quiseram explorar. Altazes é vítima da sua riqueza, assim como Galinha da Vaza, com o Alto Ribeiro. Desculpe se eu misturar os assuntos, mas é assim que funciona. Nós fomos a São Gabriel da Cachoeira, 1.300 quilômetros de distância, realizamos uma sessão da CPI lá. Os curipacos, 6 curipacos, levaram 14 dias para chegar no local da reunião para falar comigo. Os banilhas levaram 5 dias para mostrar sua indignação, porque lá também eles sofrem o mesmo processo, só que antes de vocês. Lá o Isa conseguiu isolá-los, para não fazer nada, para não produzir, para viver de Bolsa Família. E a gente tem ajudado através de emendas parlamentares. Barco, gerador, casa de farinha, e tem enfrentado muitos problemas. Mas vocês me tornaram senador, Deus deu essa bênção, eu não me permito ter medo e ter receio. Alguém falou na FUNAI aqui, acho que foi o Muni, que falou do problema na FUNAI. A FUNAI queria que eu, como senador, presidente da CPI, assinasse um documento, Hilde, me comprometendo a não divulgar as imagens de São Gabriel. Eu falei, olha aí, vocês estão confundindo as coisas. Eu não pedi permissão para ir. Eu comuniquei que iria. E quem quiser impedir, que vá para a base aérea amanhã. Eles pediram vacina contra a febre amarela, eu mostrei, contra a Covid, eu mostrei. Plano de trabalho, eu ri, mas mostrei. Aí, quando eles quiserem extrapolar, eu botei no lugar deles. Não contem com a FUNAI. A FUNAI é contra até os indígenas. Que era para proteger os indígenas, é contra os indígenas. Por quê? Catequiza meia dúzia, faz uma associação, uma federação, como fez a FOIN, lá em São Gabriel da Cachoeira, e vai embora.